Sterling não deixa passos que acabaram por ficar agora de fora devido à lesão. Claro, Jordan Pickford, Portela Bielsa. Esta cobrança é para o segundo posto, ninguém para tirar cruzamento, vai no 1 para 1. Que Inglaterra tem que forçar. Pontida para Chilela, já em esforço, cruzamento contra a peitaça de Kamil Glick e ganha pontapé de canto. Para cima, Sterling já meteu uma abaixo, vai fugir a Christian Viac, que está já dentro da área. Irka Modern, o médio do Brighton, a fazer a igualdade de forma surpreendente em Wembley. Perda de bola incrível de Stones e 1-1 no marcador. At his feet. Well, not the pass he had in mind.